Bom dia, galera, aqui Mecânico Trader. Mais uma dica aqui, ó, nesse carrinho aqui, ó, é um Picasso, né? Picasso C3 Picasso, né? Citroën, marquinha Citroën, motor 1.6 16 válvulas. O que que tava acontecendo? O carro tava chicoteando aqui, ó. Tava um barulho estranho, muito alto. O que que era? Vocês têm que observar, sentir barulho perto da correia aqui. Para o carro ou leva para a oficina, para um mecânico seus conhecimentos, que tem um conhecimento, e vem olhar aqui, ó, o que estava acontecendo, que estava dando barulho aqui. Essa correia dentada aqui, ó, correia dentada estava frouxa, entendeu? Tava frouxa essa correia aqui, ó. O que que é? O tensor ali, ó, tensor, que é essa peça aqui, ó. Essa peça aqui é o tensor, é o tensionador dela, ó. E esses aqui embaixo aqui são, não sei se dá para ver, esse outro aqui, ó, é o tensor auxiliar, né? Então tem que vir aqui e regular, pôr no ponto, né? Põe no ponto, a referência tá aqui, ó, referência desse carro, esse furo aqui, com esse aqui atrás, ó, com o outro aqui atrás, a referência aqui do ponto aqui, ó, ele aqui, ó, não sei se dá para, aí, ó, olha lá, o outro ponto aqui atrás, ó. Esse ponto com referência com esse também, e o outro polia. Então vem, tensiona ali o tensor e estica a correia, mas não bobia não, que se ela pular um dente aqui, ó, um desses dentes que for pulado aqui, se a correia pular ou se a pessoa dá um tranco com a correia bamba, o que que acontece? Empena a válvula, viu? Uma dica aí desse motor aqui 1.6 16 válvulas, é do mesmo do Peugeot também. O Peugeot utiliza esse motor 208, né? Ele utiliza o 308 também, acho que utiliza esse aqui também. Aí vocês ficam por dentro. Começou a dar um barulho nesse lado aqui da correia, vem, para na oficina para observar, para verificar o que que é. Bacana? E não dá mole não, porque se arrebenta a correia dessa aqui, você gasta mais de R$ 1.000 aí, ou até R$ 2.000 aí, conforme for o prejuízo. Dá até mais. Bacana? Fique com Deus. Deixe seu like aí. Quem não gostou, dislike. Quem gostou, deixe seu like. Inscreve aí no nosso canal. Ativa o sininho aí, ó. Ativa o sininho aí para chegar os vídeos para vocês verem aí. As dicas aí. Bacana? Divulga para quem quiser saber sobre mecânica. Esse aqui é um C3 Picasso, entendeu? 2014 esse carro, o ano. Bacana? Deixa seu like aí. Dá uma moral para Mecânico Trader. Valeu?